Olá e bem-vindos a mais um ciclo de debates virtuais de Money Report. Eu, Aloysio Falcão, estou aqui com vocês hoje para falar sobre a democratização dos meios de pagamento. Esse assunto acabou se tornando bastante importante na semana com o lançamento do Facebook Pay, uma plataforma de pagamentos feita através do WhatsApp. Isso, de uma certa forma, suscitou o interesse de várias pessoas em relação a como nós podemos democratizar mais esses meios de pagamento. Por que isso é tão importante num país como o Brasil? Porque ainda nós temos milhões de pessoas que estão à mercê, ou melhor, estão fora do sistema de pagamentos e da chamada bancarização. Ao utilizar soluções mais democráticas de pagamento, nós conseguimos chamar milhões de pessoas para dentro do sistema, a exemplo do que já aconteceu na África e também na China. Na China, como todos sabem, existe um meio de pagamento chamado Alipay e até outros congêneres que permite o pagamento direto sem muitas burocracias de serviços e também de mercadorias. E o mais interessante disso é que na China o plástico, o pagamento em papel, moeda também, foi praticamente abolido. Se faz tudo através do celular. E justamente para falar sobre esse tema, nós trouxemos hoje quatro pessoas aqui. Cada uma vai dar, digamos, uma visão um pouco da sua área em relação a essa democratização dos meios de pagamento. São eles o Carlos Neto, CEO da Matera, Hélio Magalhães, o presidente do Conselho do Banco do Brasil, Paulo Roberto Caffarelli, CEO da Cielo, e Roberto Marinho, CEO da Contasap. Mas antes de mais nada, eu preciso agradecer aos nossos patrocinadores, que são a Adobe, representada pelo seu CEO, Federico Grosso, e também pela vice-presidente Gabriela Viana, o grupo Comolatti, representado pelo seu presidente Sérgio Comolatti, o grupo JP Pessoa, representado pelo seu CEO José Pessoa de Queiroz Bisneto, e também a AFS, representada pelo seu fundador, o presidente do Conselho, Alberto Leite. Eu também gostaria de agradecer à Atman Digital pela cessão da plataforma e começo explicando como nós vamos proceder aqui. Cada um dos nossos quatro panelistas vai ter 10 minutos para poder falar a respeito do tema e depois nós vamos abrir para perguntas. Vocês que estão nos acompanhando podem efetuar perguntas pela própria plataforma. Abaixo do vídeo tem dois campos, um campo para o e-mail que vocês podem colocar e outro campo para a pergunta em si. Eu peço duas coisas, que primeiro, coloquem o seu nome na pergunta, porque muitas vezes o e-mail não tem o sobrenome e é importante a gente dar o registro de quem fez a pergunta. E eu peço desculpas porque é virtualmente impossível atender a todas as questões que surgem aqui pela plataforma. Então, eu vou tentar juntar duas ou três perguntas numa só e com isso, eventualmente, conseguir satisfazer a curiosidade de todo mundo. Então, vamos começar aqui pela ordem alfabética e falar, ou melhor, vou fazer a ordem alfabética contrária. Vou começar pelo Roberto Marinho, depois o Paulo Roberto Caffarelli, Hélio Magalhães e Carlos Neto. Então, Roberto, você primeiro. Tenho certeza que quando você liga para as pessoas, todo mundo atende muito rápido, né? Com esse nome. Verdade. Prazer estar aqui, viu? Vamos lá, então. 10 minutos para falar sobre a democratização dos meios de pagamento. Você pode contar um pouco como é que é o funcionamento, o mecanismo do seu aplicativo, que é a ContaZap. Maravilha. O público desbancarizado, desassistido, ele não tem memória de celular, muitas vezes nem tem banda de telefone para conectar, para baixar apps, para ter uma jornada fluida com o seu aparelho, né? São aparelhos Android de baixa capacidade de memória e de processamento. Essa é a característica do público CDIE do Brasil. Essas dezenas de milhões de pessoas desassistidas ou não reconhecidas, inclusive pelo governo, agora na pandemia, elas são ausentes do processo
porque não é foco comercial das entidades é atenderem um público que tem um salário mínimo, tem menos de um salário mínimo de renda, né? É dois salários mínimos. Então, o Zap nasceu para isso, para conhecer e atender essa população no habitat natural dela. E o habitat natural dela não é digital, é o WhatsApp, é o Facebook, né? Nós ainda passamos 90% do nosso tempo na mensageria, mas essas pessoas passam 100% do seu tempo na mensageria. Eles não têm acesso, como eu falei, à app. Então, é ali que o Zap se especializou, é ali que o Zap conhece o cliente, ele abre a conta em menos de 2 minutos, ele tem toda uma oferta de serviços que dão inclusão financeira e muitas vezes inclusão social também, né? Porque a gente não pode esquecer que a pessoa sem um acesso a um pagamento digital não pode assinar um conteúdo na internet, não pode acessar um jogo no final de semana, não pode dar o filho crédito no jogo que o filho gosta de jogar, enfim, de estudar. Esse público é um público completamente excluído da era digital, né? A própria educação é impactada, por mais que ele tenha um celular. E o WhatsApp, o Facebook, eles não consomem banda, né? Você não precisa ter crédito para poder consumir banda. Então, é justamente esse público, que é o público do pré-pago, do celular de baixa memória, que o Zap conheceu e atende em toda a sua jornada financeira, né? É assim que a gente acredita que, como aconteceu, você falou, na China, na Índia, nos Estados Unidos agora, com duas soluções, a Velo e a Vemo, no Brasil, desde maio do ano passado, o Zap já faz toda essa jornada, cliente a cliente, conquista a conquista, todo o nosso marketing é por indicação. Então, é o cliente satisfeito que manda para um cliente satisfeito o cupom, um convite, já começa a operar ali na mesma hora, né? Como eu falei, a conta é menos de 2 minutos para abrir, você já entra com um saldo de R$5 para poder testar a jornada. Então, a gente está falando aqui de um público que, quando é assistido na lotérica. Ele não é assistido numa agência bancária, ele não é assistido numa estrutura inclusiva, né? Ele é atendido atrás de uma grade, muitas vezes, da lotérica, porque é assim, né? Um ambiente com uma fila enorme para poder conseguir pagar o IPTU da sua casa, a luz, a água. É assim os brasileiros usam. Então, o Zap é brasileiro para os brasileiros desassistidos, né? E ali você consegue recarregar celular, você consegue fazer recarga de bilhete único, você consegue pagar conta, emitir boleto do serviço que você prestou no final de semana de encanador. É ali que você pode pagar ao seu funcionário diarista no domingo, você não precisa sair de casa, sacar um dinheiro no banco 24 horas à noite, voltar para casa para entregar dinheiro. E um fato muito impactante, né, que mostra o quanto o Zap pode transformar e está transformando a vida dos brasileiros, foi o Zap do Bem. Eu me lembro que era um sábado, no início de março, quando a Oi, né, o Rodrigo Abreu, junto com vários empresários do bem brasileiros, né, o Luciano Huck, o Jorge Paulo Lema, o Armínio Fraga, o Eduardo Monfarrege, que foi uma pessoa muito dedicada, e principalmente a liderança do Daniel Goldenberg, ligaram no sábado e disseram: poxa, tem uma comunidade em Maceió, em Vergel do Lago, cuja renda familiar é 0,67 de um salário mínimo. É uma comunidade que vive da pesca do sururu. Como é que vai ser? Eles já estão desde fevereiro sem poder pescar e sem poder vender, porque não tem a quem vender, não tem mais turista em Maceió. Essas pessoas vão morrer de fome antes de morrer de Covid. Então, é dramática a situação. Você mora numa palafita, em 30 metros quadrados, 40 quadrados, uma família, né? E aí eles se mobilizaram financeiramente, a Oi entrou com a geolocalização, né, a Latilong, né, para poder determinar a circunferência que a gente iria atender. E, pasmem, 3 semanas depois desse sábado, já estava sendo feita a primeira doação. Enquanto se estava discutindo se era R$600, se ia ser através da entidade A, B ou C, o Zap do Bem, nesse movimento que gerou tanto impacto nesse Vergel do Lago, distribuiu em 3 semanas, ainda no final de março. Então, isso gerou da Fundação Bill e Melinda Gates o envio de uma entidade de pesquisa que credenciou o Zap do Bem
como uma ferramenta de distribuição para outros países e com recursos internacionais. A gente recebeu várias doações de peso de pessoas que querem, são R$200. Ora, não é o papel do Estado, não, é o papel da sociedade de atender rápido a sobrevivência e a comida do dia, né? É o pagamento da luz, do gás que acabou, né? Então, assim, foi uma comprovação, né? Uma gratidão muito grande poder participar desse projeto. Hoje nós estamos em Pernambuco, já em 6 comunidades de Pernambuco, também nessa faixa ali, 0,70 de um salário mínimo de renda familiar, né? Com 4-5 pessoas. Essa é a realidade do brasileiro. Não adianta a gente ficar elucubrando processos mais robustos, mais complexos, porque a realidade do brasileiro é que o cara passa o dia inteiro na obra, à noite ele tem que pegar 3 horas de carro, ele não tem condição de ir num comércio fazer alguma coisa. Então, ali mesmo, na obra, ele consegue emitir sua cobrança, consegue receber o seu recurso e cumprir suas obrigações, mandar uma mesada para o filho conseguir fazer um lanche durante a tarde, tão fácil quanto mandar uma foto. E melhor, não é só transferência entre pessoas ou pessoas para estabelecimento. A MEI pode abrir a conta no Conta Zap também em menos de 3 minutos, é super simples, e você fazer toda a jornada de serviços digitais através da Conta Zap, por mensagerias. O WhatsApp é uma delas, mas você pode fazer pelo Facebook, e a gente tem um bocado de novidade aí chegando, novas redes estão surgindo, né? O próprio TikTok e outras. Então, a gente tem uma série de novidades que vai mostrar que ser multicanal e ser 100% digital, toda a jornada digital, é fácil de digitar, só precisa digitar o CPF e a data de nascimento. O WhatsApp, o Zap faz toda a leitura de enriquecimento disso, está dentro das regras do Banco Central, com uma jornada super fácil e melhor, gratuito. Esse público, centavos por transação, faz toda a diferença. Então, é isso que eu queria, que a gente acredita muito, que é a democratização, que é a inclusão financeira, que é um serviço de impacto social. Roberto, geralmente eu faço perguntas ao final, mas já veio uma pergunta aqui que eu gostaria de fazer, porque eu acho que ela é bem interessante. A pergunta é uma fintech? Tem a ver com o WhatsApp ou é uma coincidência de nome? Não, a Zap é uma marca do Zap, é uma empresa brasileira, que foi fundada há 3 anos e pouco de muita engenharia e muita sola de sapato, né? Nós moramos praticamente na zona leste de São Paulo, que lá é um extrato da sociedade brasileira que a gente quer atingir. A Coab 1 tem 1 milhão de pessoas na Coab 1. Na Zona Leste. Então, é uma coincidência, nós não temos nenhum... Somos clientes do WhatsApp, pagamos pelas mensagerias, enfim, como todo e qualquer canal pelo WhatsApp, mas não tem nenhum vínculo, não. Muito pelo contrário, nós somos agnósticos com relação a que mensageria o cliente vai usar. Inclusive, SMS, Smart SMS, outro tipo de canal de comunicação. Obrigado, Roberto. Vamos passar agora a palavra para o Paulo Roberto Caffarelli. Caffarelli, você deve estar muito feliz, depois de muitos anos na atividade pública, quando você abre o jornal e vê que você está na iniciativa privada, porque ultimamente a coisa está feia, né? Mas vamos lá, 10 minutos. Mas olha, eu quero dizer que a área pública ensina muito. Então, eu me sinto muito honrado e orgulhoso de ter feito, durante 30 anos, trabalhado na área pública e aprendi muito lá. Queria te saudar, Luiz, agradecer pelo convite, queria saudar o meu amigo Hélio Magalhães, amigo de longa data, que aprendo muito com ele no dia a dia, convivemos já desde 2005 juntos, o Roberto Marinho, o Carlos Neto, um prazer estar aqui com vocês, tema propício para esse tempo, para esse momento, né? Eu acho que a questão de pagamentos hoje, a necessidade hoje de você realizar pagamentos, ela é tão antiga quanto a humanidade. Se a gente pensar lá atrás, desde o escambo, né, passando depois para alguns padrões animais, o sal, conchas, né, tanto é que salário vem de sal, né? Se a gente olhar 5 mil anos atrás, antes de Cristo, e até a chegada do smartphone nesse momento, né, carteira digital, inteligência artificial, internet das coisas,
omnichannel. Ou seja, nós, ao longo da existência da humanidade, procura-se definir a melhor forma de pagamento, né? Que traga simplicidade, que traga conveniência, segurança nas transações. Então, de qualquer maneira, eu acho que é um conjunto, né, que junta essa questão da simplicidade, da conveniência, da segurança, e ao mesmo tempo que você tenha uma participação ativa dos consumidores, das instituições de pagamentos e, acima de tudo, também das autoridades, principalmente no tocante à legislação, porque nós temos e nunca tivemos uma velocidade tão grande agora, nesse momento de transformação digital, a necessidade de você se adequar permanentemente às transformações que nós estamos tendo. E isso é um ponto interessante, que chegamos num momento agora onde dinheiro de papel e o próprio plástico cada vez vai ser menos demandado e a gente vai ter cada vez mais a necessidade de se trabalhar com um único objetivo, com a informação. Então, talvez nós estejamos passando aí o momento mais rápido, mais veloz dessa transformação. Quando a gente olha para dentro do nosso país, e o Roberto fez uma explanação muito boa com relação a isso, a gente tem ainda algumas questões a serem enfrentadas para que a gente possa evoluir de uma forma definitiva no tocante a essa questão de meios de pagamento, trazer conveniência, trazer comodidade. Tem a questão da inclusão, como o Roberto falou, mas eu diria para vocês o seguinte: a gente começa lá atrás, quando você olha... quantos por cento da economia brasileira ela é informal hoje? Quer dizer, eu ousaria chutar aqui de uma forma conservadora que mais de 50% da economia brasileira ainda está na informalidade. E quando você fala em economia informal, você fala em necessidade de dinheiro. Então, o dinheiro que corre no Brasil ainda, o dinheiro papel que corre no Brasil, ele é muito grande, ele tem um custo enorme de transporte, de segurança, etc., mas ele ainda é muito utilizado por conta dessa informalidade. Eu vou dar um exemplo, tenho certeza que o Hélio, como presidente do Conselho do Banco do Brasil, sabe disso, acompanha. Quando eu estava no Banco do Brasil, nós, volta e meia, nós tínhamos um assalto numa agência bancária nossa. Assim como o Banco do Brasil, os outros bancos também tinham. E o que acontecia? A gente, como é que eram esses assaltos? Mas pior que assaltos, às vezes você explodia as agências só para explodir o cofre e roubar o dinheiro do cofre. Às vezes, 50 mil reais, 100 mil reais no cofre de uma agência no interior. Não precisa nem dizer que é no Norte e Nordeste. No interior de São Paulo, por exemplo. O que acontecia? Os marginais iam lá, explodiam a agência, levavam aquele dinheiro e você tinha que reconstruir a agência. Então, o Banco do Brasil tinha que fazer uma licitação, fazia a licitação, 6 meses de licitação, mais 6 meses para fazer a obra de volta, para poder ter a agência de volta. O que acontecia um mês depois? Eles iam lá e explodiam de novo a agência. Aí você fala o seguinte: fecha a agência. Às vezes você só tem uma agência nesse município. As pessoas, principalmente aqueles dependentes de Bolsa Família, têm que sair às vezes daquele município, andar 60, 100 quilômetros, para poder receber seu dinheiro em outra cidade, em outro banco. O que eles fazem? Quando vão para essas cidades, para não andar com dinheiro na mão, eles compram os mantimentos nessa outra cidade e vêm para casa com seus mantimentos. O que acontece com a cidade que ele mora? Acaba. A vida econômica daquela cidade, ela deixa de existir. Isso porque a gente tem ainda uma vocação muito forte para o uso dessa questão do dinheiro. Um outro ponto que a gente tem que levar em consideração, e o Roberto explanou bem isso, a gente tem hoje mais de 50 milhões de brasileiros que não estão incluídos na bancarização. Então, são pessoas que não têm acesso a uma conta corrente, não têm acesso a um empréstimo e assim por diante. E temos um outro fator que eu acho tão importante quanto esses dois fatores que eu estou comentando aqui, que é o fator cultural. Observem que agora, com a chegada do Covid, nós estamos vendo uma série de iniciativas acontecendo, mas iniciativas de algumas soluções de produtos e serviços digitais que já existiam no país há muito tempo, mas às vezes pela nossa conveniência, pela nossa comodidade, né? Vamos dizer o seguinte, pela nossa acomodação, você acabava não demandando determinados tipos de serviços. Vou dar alguns exemplos para vocês. O seguinte: agora com o Covid, nós chegamos a ter, logo na segunda semana de março, pelo índice de cobertura do varejo da Cielo, nós chegamos a ter 45% das lojas de varejo no Brasil fechadas. O nosso faturamento praticamente reduziu em 45% nas 2 primeiras semanas do lockdown.
Na medida que isso aconteceu, o que acontece? O lojista não está acostumado a fazer suas vendas de portas fechadas. Então, restaurantes e bares, quer dizer, quais foram os segmentos mais afetados pelo Covid? Empresas aéreas, empresas de turismo, bares, restaurantes. Então, você tem uma questão, por exemplo, você pode observar, os restaurantes no Brasil hoje estão sobrevivendo, em sua maioria, por meio de preparo de comida para ser enviado na casa das pessoas. E foi aí que nós começamos a ter uma nova demanda nesse período, que a gente tem lá um link para, dentro do e-commerce, nós podemos fazer uma transação onde o consumidor pode demandar um produto num restaurante, num bar, numa loja, e ele pode fazer seus pagamentos sem expor os dados do seu cartão de crédito, por exemplo. Nós chamamos na Cielo de Superlink. Nós tivemos um incremento de demanda de Superlink, Aloysio, de mais de 700% em termos de credenciamento daqueles clientes que já eram credenciados para clientes novos que foram credenciados nesse período. O NFC, que é o Near Field Communication, né, aquela situação do contactless, que, por exemplo, na Austrália, 65% do povo australiano utiliza em transação para compras o NFC, ou seja, a aproximação. Você pode pagar com o cartão, você pode pagar com o celular, você pode pagar com uma pulseira, você pode pagar com o seu relógio, de forma que você tenha essa conveniência, essa comodidade. Aumentou 15% no Brasil no período do Covid, a utilização disso, mas não é comum no Brasil. A gente tinha um volume muito baixo, menos de 5% da população que tem um cartão de crédito hoje com NFC, utiliza essa tecnologia. E o QR Code, que, como foi dito aí, por exemplo, o QR Code aumentou no Brasil 10% e é mais uma modalidade de pagamento. Mas como você falou, quer dizer, quando você olha para a Índia teve uma passagem direta do dinheiro papel para o QR Code, quer dizer, ela não passou pelo plástico. Quando você olha na China, na Índia, a Índia tem um modelo muito interessante também, que ela passa a ter aí transações P2P, quer dizer, de pessoas para pessoas, ou P2M, de pessoas para empresas, para estabelecimentos comerciais. Hoje, na Índia, a cada 2 habitantes, um tem conta numa plataforma que foi constituída e que hoje faz todos os tipos de transações entre pessoas e entre pessoas com lojas. Isso é uma modalidade muito interessante, até o Pix aqui do Brasil, que a gente espera para novembro, e que eu acho que será uma grande solução para o nosso país, quer dizer, é uma mudança substancial, digamos, uma transformação substancial de meios de pagamentos do país. O Pix vem com uma força muito forte, justamente para trabalhar, né, nesse papel da inclusão bancária, na medida que você propõe meios de pagamentos a custos baixos, meios de pagamentos que você possa ter 24 horas por dia, 7 dias por semana. Então, eu acredito que com essa questão que nós estamos passando hoje, certamente nós sairemos mais fortalecidos disso. Não esquecendo da necessidade que a gente tem de fazer esse enfrentamento cultural, esse enfrentamento da informalidade da economia do país e esse enfrentamento da questão nossa de participar efetivamente dessas transformações. Então, cada vez mais é importante que a gente passe a trabalhar com aplicativos, seja aplicativos que nós tenhamos ou redes sociais. Cada vez que você olha delivery, e-commerce, omnichannel, tudo isso vai ter toda uma organização disso. Marketplace, por exemplo, né? Quer dizer, então, cada vez mais a gente tende a ter meios de pagamentos que possam falar entre si e trazer toda essa conveniência, mas, acima de tudo, nessa linha que o Roberto abordou, onde a gente possa efetivamente ter uma conscientização da necessidade da inclusão daquelas pessoas que não têm acesso hoje, seja a uma rede Wi-Fi potente, seja a um equipamento que possa receber determinados tipos de situações e assim por diante. Então, nós saímos de um momento, eu me lembro muito bem quando eu trabalhava no Banco do Brasil como escriturário, eu ficava na sala de autoatendimento, Hélio, segurando as pessoas para não entrarem na agência, porque naquela época a gente tinha que forçar as pessoas a utilizar o ATM. As pessoas não estavam acostumadas a utilizar o ATM, elas queriam ir no caixa tradicional. E a ideia era tirar as pessoas de dentro da agência e colocar nos ATMs. Era uma transformação cultural muito grande naquela época.
hoje, mais ou menos, é a mesma coisa. A ideia é o seguinte: você quer ter uma conta bancária num banco tradicional, num banco digital, você tem que se superar com relação a esse aspecto cultural e estar aberto para essas transformações. Óbvio que temos em jogo situações de segurança, situações de preço, situações de tarifas, né, e assim por diante. De qualquer maneira, eu acredito que nós nunca estivemos tão próximo de uma transformação digital em meios de pagamentos no país. E com a probabilidade de nós termos uma inclusão bancária mais forte, uma inclusão em meios de pagamentos mais forte do que nós nunca tivemos até então. Então, acho que é um compromisso que todos nós que trabalhamos nessa indústria, a gente possa ter essa conscientização da necessidade de trazer aquelas pessoas menos favorecidas para a transação de pagamentos de uma forma mais democrática e de uma forma mais barata. É isso. Obrigado. Obrigado, Caffarelli. Vamos passar agora a palavra para o Hélio Magalhães. Então, 10 minutos, Hélio, vamos lá. Ok, Aloysio. Primeiro, muito obrigado pelo convite, participar aqui no Money Report. Gostaria de cumprimentar meus colegas aqui de painel, o Roberto, o Carlos, meu caro amigo Paulo Caffarelli. O Caffarelli quase que roubou toda a minha apresentação aqui, mas citou pontos extremamente importantes nessa transformação que nós estamos vivendo, né? Endossando aí o pensamento dele, se a gente volta 40 anos, 30 anos, a gente consegue perceber quanto evoluiu a indústria, os meios de pagamento, e como que nós estamos vivendo uma transformação significativa, que eu chamaria de uma transformação digital. 30 anos atrás, vocês vão lembrar quem naquela época, né, os mais jovens talvez não, os mais velhos, a gente ia para um restaurante com um talão de cheque no bolso, né? Tinha uns que botavam uma folha de cheque na carteira, porque era a forma de pagar o restaurante. Então, se você pensar que em 30 anos nós saímos de sair de casa com cheque e hoje temos aí várias alternativas de pagamento, né? Alguns deles, e o Pix vai ser um que vai chegar brevemente, são feitos em tempo real, né? Não precisa nem de compensação e muito mais de qualquer tempo para que o pagamento seja realizado. Então, é uma transformação significativa. Naquela época do cheque, você tinha ou o dinheiro ou o cheque, e aí, voltando ao ponto que já foi destacado dos problemas sociais, quem não tinha capacidade financeira não podia ter conta em banco. Então, a única forma de receber ou de ter o seu pagamento era através de dinheiro. E o dinheiro na mão saía comprando, saía gastando, não tinha nem condição de, vamos dizer assim, de guardar. A gente viveu desde então uma transformação em que os cartões passaram a ter uma participação efetiva no meio de pagamento. Começamos com cartão de crédito, depois fomos para o cartão de débito. Surgiu, na mesma época, a captura eletrônica. Caffarelli lembra disso, antigamente era aquela maquininha com papel, né? Tinha um carbono. Outro dia eu expliquei para um jovem, carbono, o cara falou, o que é carbono? Era o que entre uma página e outra você escrevia, saíam, né, três cópias, e aí começou os POS capturando as transações. A internet mostrou-se ser também um bom ambiente para você fazer transações financeiras. Então, hoje, se você comparar com 30 anos atrás, o cheque, que era o grande dinheiro e cheque, que eram as duas formas mais significativas de pagamento, hoje em dia são muito menores. Nós corremos hoje um problema sério de, às vezes, não ter dinheiro, porque o dinheiro é recolhido, ele não circula. Agora mesmo, com essa crise, houve falta de numerário no mercado brasileiro, porque as pessoas, o comércio, que é um dos que arrecada esse dinheiro e coloca nos bancos, estavam fechados. Então, eu soube que o Banco Central e o Banco do Brasil, que é quem gerencia isso para o Banco Central, tiveram aí dias difíceis de não ter dinheiro suficiente para distribuir de volta. Esse dinheiro ficou guardado em algum lugar. Então, sair dessa dependência do dinheiro tem benefícios enormes. Eu começaria dizendo o benefício para o usuário, que é a conveniência. Você não precisar carregar o dinheiro, seja pelo tempo, seja pelo problema de segurança, seja pela garantia de que você vai ter o seu pagamento processado, mesmo não tendo dinheiro.
Então, a conveniência é quem tem mudado o comportamento das pessoas. O segundo benefício que eu vejo que é extremamente importante é a flexibilidade de você optar como é que você vai pagar, né? Você pode pagar via o seu cartão, vai pagar via o seu telefone, vai pagar na internet e assim por diante. E o Brasil é um dos países que tem um sistema financeiro extremamente sofisticado, que é a base, vamos dizer assim, para você construir um sistema de pagamento em cima dele. Nós temos aqui uma integração bancária que poucos países têm, em que você consegue fazer transferências em tempo real, voltando ao PIX, que eu acho que o Carlos vai falar um pouco mais no seu momento. Você vai conseguir transferir de uma pessoa para outra em tempo real, usando essa infraestrutura que já foi construída no Brasil. Eu gostaria de comentar também o ponto que o Caffarelli e o Carlos comentaram, desculpe, o Roberto comentou, do tema social, né? Por muito tempo a gente mediu o potencial social das pessoas, do ponto de vista econômico, olhando o índice de bancarização. Quantas dessas pessoas têm relacionamento com o banco? A gente entendia que, uma vez que você chega a ter um relacionamento com o banco, você demonstra uma certa capacidade financeira, mas mais ainda, você passa a estar conectado com o sistema financeiro daquele país. O Brasil ainda tem um número absoluto grande, devemos estar aí alguma coisa entre 35 e 40 milhões de pessoas que não têm um relacionamento bancário, mas, por outro lado, percentualmente, a gente reduziu isso significativamente. Se você voltar 30, 40 anos atrás, o índice de bancarização no Brasil era de talvez 40, 60% e hoje está quase em torno de 80%. Esse índice de bancarização tem, na minha opinião, uma importância muito grande no sentido que você consegue ter uma conexão com o usuário, com a pessoa. E o meio de pagamento, principalmente esses que estão sendo lançados mais recentemente, eles vão trazer essas pessoas que estavam fora para dentro. O exemplo do Roberto é bastante significativo. São pessoas que não têm condições financeiras, vivem daquele dia de trabalho e que precisavam de uma ajuda. Agora, essa pessoa está conectada ao sistema, né? Ela tem um número, ela tem um dispositivo e que ela pode acessar. Então, se você pensar no caminho inverso, nós vamos ter, como sociedade, possibilidade de se conectar com essa pessoa. Foi feito um trabalho fantástico pela Caixa Econômica Federal de cadastrar brasileiros que não faziam parte de cadastro nenhum para fazer o famoso Corona Vouch, né, o pagamento dos R$600. Um trabalho fabuloso. Você, em poucas semanas, conseguir colocar de pé uma plataforma que trouxe para dentro do sistema de informações do Brasil, vamos chamar assim, um número significativo de pessoas que não eram nem conhecidas. O governo, quando começou esse programa, imaginava 30 milhões de pessoas e hoje esse número já passou de 50. Somado ao Bolsa Família, que já era um número conhecido, nós estamos falando de 70 milhões de pessoas, que, das quais metade, mais da metade, não tinham conexão, não tinham registro, não tinham nenhuma ligação com a sociedade. Eu acho que nós temos uma oportunidade, Caffarelli, muito grande de aproveitar esse cadastro que foi construído aí pela Caixa Econômica Federal e dali extrapolar para incluir não só economicamente, mas socialmente essas pessoas dentro do sistema. Então, aquela pessoa que tinha ali uma banquinha de fruta numa comunidade pobre, que de manhã ia lá no supermercado, no atacado, comprava fruta, botava ali na sua banquinha, vendia em troca de dinheiro, essa pessoa agora já tem uma conta. Ela já vai poder usar a conta que ela tem lá da Caixa para começar a fazer parte do sistema financeiro. Então, eu vejo com muito otimismo essa evolução tecnológica e digital que nós estamos vivendo no meio de pagamento, que talvez aí seja, vamos dizer assim, o início de você puxar o fio para poder conectar essa massa de pessoas que estavam fora do sistema
e colocá-las, né, não só dentro do sistema, mas também permitir que elas possam fazer parte ativamente da economia, porque hoje é uma economia informal, né? Uma das coisas importantes de destacar numa transformação digital é que ela não só, a transformação, não só facilita aquilo que já existe, e no caso aqui nós estamos conversando de meios de pagamento, como ela viabiliza o desenvolvimento de novos negócios que vão trazer novos benefícios para as pessoas. Então, você comentou na abertura, Luísio, desse lançamento aí do WhatsApp, que foi comunicado ao mercado no dia 15, isso com certeza vai servir de base para novos modelos de negócio que vão surgir e que vão trazer conveniência, vão trazer segurança e, mais do que isso, eu acredito, vão trazer possibilidade de pessoas que estavam fora do sistema passem a fazer parte do sistema e que, com isso, consigam fazer parte da atividade econômica e ter aí uma melhoria de vida. Obrigado, Hélio. Hélio, esse que eu conheço há quantos anos, hein, Hélio? Desde a época do American Express. Acho melhor a gente não contar quantos anos isso faz. Né? Eu ia comentar aqui que quando eu fui trabalhar em cartão de crédito, tinha um boletim que você tinha que ver se o cartão estava cancelado, ligava para pedir autorização, mas eu preferi não contar essa história, porque senão vão achar que eu estou muito velho. Outro dia minha filha tem 12 anos, perguntou o que era uma máquina de escrever. Eu comecei a explicar para ela, falou assim, ah, é aquele computador que põe um papel dentro? Foi uma boa definição, né? Bom, vou chamar então o Carlos Neto da Matéria para falar. 10 minutos, Carlos, por favor. Claro. Bom, primeiro, boa noite para todos aí, para o Hélio, para o Paulo, para o Beto Marinho. Eu vou falar que meu tema é mais PIX, né? E a gente opera, na verdade a gente faz software para essa moçada toda, tá? Então nós somos muito mais habilitador, eu fico muito feliz de estar participando em vários players, ajudando os nossos clientes, que são nossos parceiros, a fazerem toda essa inclusão. Realmente, você tirar o dinheiro, você permitir que uma pessoa simples abra uma conta, permitir que haja transferência de pagamento aí de forma fácil, né? É muito interessante. E a gente está participando muito ativamente do Pix, eu sou um fã do Pix, acho bacana aí o que ele pode fazer. Então, a gente vai criar, eu estou chamando que o Pix é o que foi, já que você falou de computador antigo e máquina de escrever, né? Eu estou comparando o Pix à internet. Eu também sou de uma época que eu tinha os computadores ilhados, eles não se conversavam. E quem usava computador era nerd só, né? Os lobistas, tal. Quando apareceu a internet e os computadores se conectaram, ele passou a ser útil para se comunicar, aí as pessoas comuns começaram a usar o computador, daí veio o celular e a coisa explodiu, né? E, ao mesmo tempo, a internet foi um palco de muita inovação. A gente só conectou os computadores e inventaram Facebook, e-commerce, etc., inclusive WhatsApp, né? Então, a inovação que se criou em cima da internet, eu acho que no Pix vai se criar muita inovação, porque não é apenas um transferidor de dinheiro, ele transfere dinheiro com informação junto. E nessa informação que vai junto com o dinheiro, dá para ser muito criativo, pagar contas, etc. Então, e eu acho que ele vem aí para somar, né, para trabalhar com tudo junto. Então, por exemplo, as instituições de pagamento, que é a conta Zap, ela é uma conta, mas é uma conta que não tem número de conta, não consegue receber TED, não consegue receber DOC, para pagar o IPVA tem que fazer o convênio com um monte de gente, para pagar a conta de água luz tem que fazer convênio ou ter um banco no meio do caminho. A conta Zap com o Pix, ela vai ser uma conta tradicional tão boa quanto a conta do Banco Brasil aí, aproveitando o Hélio. Então eu vou poder, da minha conta do Conta Zap, mandar dinheiro para qualquer lugar que o Banco Brasil manda. Isso é fantástico, porque ele vai deixar as contas no mesmo nível, né? O Banco Central está fazendo toda a conta, virar uma conta de cidadão de primeira classe. Vou poder pagar água, luz, vou poder pagar o IPVA. Claro que vai depender de todos esses agentes começarem a se incorporar ao Pix, para aceitar pagamento via Pix. E ele ser um estímulo econômico muito grande, porque o recebimento via Pix é muito mais barato do que o Banco Central vai cobrar de quem está conectado diretamente ao Pix, um milésimo de real para cada recebimento. Então, uma empresa de água e luz que pague 50 centavos para cobrar uma conta, ele vai poder pagar um milésimo, se ele virar uma fintech conectada direto. Tá? E, então, o Pix ele vem aí favorecer tudo isso que o Roberto falou.
porque daí ele oferece conta, é muito bacana você abrir conta ali no WhatsApp, né? É, para uma pessoa simples, que não tem nem espaço para um aplicativo, e aquela conta poder não só transacionar na comunidade, mas se é uma pessoa que faz limpeza e vai lá no, na região da cidade mais abastada fazer uma limpeza, a cliente vai poder mandar um dinheiro para o Pix, para a conta dela, tá? Mesmo a conta dela não sendo uma conta de um banco, né? É, que está participando do WhatsApp, por exemplo. Tá? Então, eu acho o Pix vem potencializar esse movimento de digitalização e tal. E eu vejo aí as adquirentes, né? Aproveitando que o Paulo Cielo, né? Tem muito a ganhar com isso também. Porque quando você pensa no adquirente, ela está presente em todo o varejo, né? Então, você tem várias lojinhas, já tem uma maquininha da Cielo ali, e dos concorrentes também, onde está passando o cartão. E a Cielo vai lá, cobra, sei lá, 3%, vamos falar os números do WhatsApp aí, todo mundo xinga a Cielo. Mas, na verdade, a Cielo, o que ela cobra, ela repassa para todo mundo, né? Ela fica com um pedacinho, ela leva a fama de má, recolhe o dinheiro lá do lojista e pega o dinheiro, dá para a bandeira, para o emissor, para todo mundo, né? Para os fornecedores de software também, né? Me inclui. Então, só que ela leva a fama de má, que ela está ali cobrando, né? A cobradora. Então, é uma coisa muito, muito ruim. No Pix, o interessante é que quem pagar em Pix a Cielo, se ela cobrar lá os 2%, sei lá, 1%, é dela. Ela paga um milésimo no Banco Central e pega 1% para ela, tá? Então, olha que interessante o Pix, como que pode ajudar bem aí até as próprias adquirentes a participar desse jogo e permitir que todo varejista receba Pix aí, ideia, né? Conta Zap do Roberto Marinho, vai pagar ali. E uma coisa bacana, para fechar, é o que foi feito com o WhatsApp Pay. A gente está falando WhatsApp versus Pix, eu não vejo um dilema, tá? Eu acho que o que vocês fizeram foi bacana, porque eu posso, do meu celular, mandar um dinheiro por Pix ou por WhatsApp. Então isso pode criar um hub, uma convergência. Eu que tenho o cartão e não tenho o Pix, mando dinheiro para alguém que tem Pix, e eu que tenho o Pix, mando para alguém que não tem Pix, né? A Cielo ainda consegue dar para o WhatsApp essa fluidez, né? Então, eu acho que assim, para fechar, vou até gastar menos do que os 10 minutos para a gente ter tempo de um debate aí. Eu acho que essa variável do Pix é muito importante para o nosso setor. Ele vai nivelar os bancos tradicionais, as novas fintechs, no sentido da utilidade, da liquidez que tem uma conta. Vai reduzir muito o custo de transferência de dinheiro. Vai valorizar muito mais quem tem o cliente ou quem tem o lojista, né? E aí eu acho que é uma posição legal da Cielo que é o lojista, da conta Zap que tem as pessoas. E ela vai fazer o curto-circuito entre as contas, né? Essa conexão direta, né? Conta com conta, transação de dinheiro. É super boa para a competitividade. E eu acho bacana o WhatsApp vir com a solução aqui, que cria competição para o próprio Pix, né? Então a gente tem o mercado oferecendo para o consumidor final muita opção. E isso vai ajudar a bancarizar as pessoas, a terem contas, realmente é fundamental, né? Eu brinco com uma pessoa simples de uma comunidade, vai fazer poupança para o filho, se ela não tem nem conta para guardar dinheiro, né? Vai fazer poupança onde? Embaixo do colchão, né? Não dá certo, né? Então, realmente, bancarizar, dar conta, reduzir o custo de transferência de dinheiro no Brasil. Tem estudos que falam até de aumentar o PIB 1% quando se digitaliza a sociedade, né? As contas. Então, eu estou muito otimista com isso, e o Pix, o fato de ele ser aberto, inclusivo, democrático, transparente, permitir todo mundo entrar. A última lista que eu vi do Pix já está com quase 1.000 participantes, gente. 1.000. Você olha lá, tem muita cooperativas que estão embaixo de uma singular, tem umas distorções ali, mas tem centenas de caras reais ali, e se você pegar o número, são 1.000. E a maioria, a grande maioria, é participante indireto, que é outra coisa maravilhosa que o Banco Central criou, que é permitir que uma fintech, mesmo não integrante do SPB, mesmo não autorizada ainda, entre no Pix. Então, a conta Zap não tem nem SPB ainda, não tem número de banco, não recebe TED. A conta Zap vai receber um ISPB. E quem não sabe o que é ISPB, é o número para você participar na liquidação do Banco Central. A conta Zap vai ter um ISPB e mesmo indireto, vai poder receber Pix. Tá? Então, vai democratizar muito. Vai ser um mundo bem diferente a partir de novembro desse ano. Obrigado, Carlos. Vou começar então as nossas perguntas aqui. A gente tem bastante. A primeira pergunta vai para o Roberto. Vem que acha que a de minha companhia compra gratuita?
Você está com o microfone. Não, é. O som não ficou bom, não. Você podia repetir, por favor? Claro. Peraí, eu estou me dizendo aqui que o nosso debatedor está na linha. Deixa eu primeiro chamar o debatedor, depois eu faço essa pergunta, então. Fred, você está ouvindo a gente? Eu estou ouvindo. Vocês estão me ouvindo? Eu estou ouvindo, vamos lá. Maravilha. Então, muito obrigado, Luiz. Eu gostei muito dessa introdução e desses comentários. Como pessoa de tecnologia, eu fico muito feliz em escutar termos que vêm do mundo de tecnologia, utilizado também para especialistas de outros setores. E eu acho que, com certeza, o tema da transformação digital, como bem foi colocado, e dessa democratização dos meios de pagamento, na minha visão, é inevitável. Okay. A pergunta que eu tenho, tendo visto muitos trends inevitáveis acontecer nos últimos anos no mundo de tecnologia, é muito mais em relação a três pontos. Um, acho que um pouco já foi endereçado, que é o público-alvo. Okay? Eu acho que isso é claro, pelo menos parece claro na minha cabeça, que a democratização estende a uma parcela da população que ainda não é, entre aspas, não tem acesso a esses serviços. O outro ponto é o prazo. Quais são as etapas que acontecem, que precisam acontecer para ver efetivamente em grande escala essa democratização? E o último ponto tem a ver um pouco com os obstáculos. E talvez esse seja o mais importante, porque eu vejo que toda transformação inevitável que hoje a gente vê nas nossas vidas passou e se formou, tomou forma graças também aos obstáculos que teve que enfrentar. Então, quais são esses obstáculos? São obstáculos sociais, de legislação, de lei de proteção de dados. Gostaria de entender um pouco melhor e abrir o debate sobre quais são as coisas que a gente precisa superar para atingir essa democratização e quando realisticamente vamos atingir essa democratização em grande escala. Obrigado, Luiz. Obrigado aos palestrantes. E a pergunta vai para quem, Fred? Eu acho que é aberta. Eu acho que é aberta. Eu acho que o Roberto poderia, talvez, começar, porque acho que tem uma frequentação muito grande nesse mundo. Mas eu acho que está aberta a todos os palestrantes. Então vamos lá, Roberto, a pergunta do Federico então é quais são os obstáculos que em tese impedem a democratização dos meios de pagamento? O Banco Central, por mais de uma administração e agora com muito ritmo com o Roberto Campos Neto, que tem apoiado bastante o regulatório, tem aberto uma avenida de oportunidade na questão regulatória. Se existe uma barreira que eu não estou enxergando ela no dia a dia, é a cultura, né? É o usuário aprender a usar e estar seguro de usar uma solução 100% digital. Como é que a gente tem conseguido atender isso? Primeiro, vídeos tutoriais, né, passo a passo, pílulas de 30 segundos, 20 segundos, para educar, para incluir esse usuário na jornada digital. Se existe alguma coisa boa nessa loucura que a gente está vivendo agora, que força uma transformação mais rápida. Então, eu nem enxergaria quando. Eu não acho que passa de 2020 ser mais comum as pessoas usarem esses meios de pagamento do que o meio físico. Tá? O que aconteceria naturalmente em 5 anos vai acontecer em 3 meses, 4 meses. Né? As pessoas estão dentro de casa, não tem alternativa. Né? E eles estão aprendendo bastante, bastante rápido. O Pix também foi uma avenida muito grande, uma informação. O Zap está na primeira tranche, né, junto com os grandes bancos, e como o Carlos falou, vai poder dar a esse público que, com CPF, uma data de nascimento, entra com toda a jornada financeira para operar. E a barreira não é só do público de baixa renda, não. O Zap acredita que a gente atendendo bem o público de baixa renda também vai ser uma segunda opção, uma terceira opção para o público de alta renda, porque ninguém gosta de ter que logar num app, colocar uma senha, um token de verificação, etc. A gente está cada vez mais, o ser humano é cada vez mais imediatista, instantâneo, né?
egoísta no tempo. Então, a gente está ali conversando com um tema do trabalho, pagando uma conta e está conversando com a família no mesmo canal, né? Então, eu acredito bastante que não existe uma grande barreira, que essa transformação foi super rápida, vai ser super rápida, principalmente com essa situação que a gente está vivendo, tá? E todo o marco regulatório, toda a infraestrutura tecnológica já está pronta. Uma grande provocação, Fred, é que a voz manda no jogo, o comando por voz manda no jogo. Então, o Zap está jogando a terceira derivada, né? Como ensinar ao bot o que é, manda dinheiro para minha mãe. Aí ele vai na agenda, localiza a mãe na agenda, você coloca 10 reais e o dinheiro foi. Então, a gente que instruído já não gosta mais de digitar, né? Você fala saudade SDS. Mas cada vez mais a voz entra no jogo e o teclado some do jogo. Então, acredito que com esses fatores, a taxa de utilização vai ser muito rápida e o impacto é 2020, o ano é 2020. Quem estiver pensando em 2021 vai ter que pegar um metrô. Essa questão do reconhecimento por voz, ela é super importante e é um desafio. Porque hoje o que a gente tem é algo muito semelhante àquela velhinha da Praça Nossa, que falava uma coisa e ela entendia outra completamente diferente, né? Então, temos que ainda remar muito nessa maré. Eu vou chamar agora o nosso outro debatedor, José Pessoa, que está na linha. Zé, você consegue ouvir a gente? Oi, Aloysio, estou ouvindo, sim. Posso perguntar? Claro, sem dúvida. Bom, em primeiro lugar, eu gostaria de parabenizar o Roberto Marinho, porque eu fiquei encantado com esse business, porque além de um business, tem todo um lado social nesse programa dele. Isso é uma coisa que realmente emociona a gente e faz a gente ter uma certa simpatia além da questão negocial. Então, a minha pergunta vai naquela coisa de exatamente o seguinte. Nós falamos aqui muito na questão de uma parcela da população que é desbancarizada e que também não tem renda suficiente para ser bancarizada. Como é que essa parcela que vai entrar agora no mundo financeiro, como é que seriam os custos, quer dizer, que viabilizem elas a participarem desse game agora? Eu li, por exemplo, eu não conheço bem, porque é uma coisa muito nova, eu li que esse sistema de pagamento pelo WhatsApp, que foi lançado agora, teria um custo de aproximadamente 4% sobre o valor da transação. Eu gostaria de entender um pouco, no caso do Zap, como é que seriam esses custos, se tem alguma facilidade para o pessoal que tem uma renda menor e vai facilitar a vida dessas pessoas. Posso só esclarecer primeiro a questão do WhatsApp, pessoal? Acho que é importante, José Pessoa, prazer falar com você. A gente tem que dividir a questão do WhatsApp em duas questões. Quando é a transferência de dinheiro de pessoa para pessoa, o custo é zero. Não tem custo nenhum na transferência do WhatsApp, Facebook, Pay. O que é cobrado é quando existe uma transação de um usuário com um lojista. Aí sim tem um custo. É o custo que a gente chama de MDR, que é o que o adquirente cobra. E conforme foi dito aqui pelo Carlos, a gente tem que pagar fio de bandeira, a gente tem que pagar interchange pro banco emissor e assim por diante. Então, na prática, existe um custo todo envolvido nisso. Então, transação de pessoa para pessoa será zero. Não teremos preço nessa transferência de pessoa para pessoa. Só para esclarecer antes de passar para o Roberto a palavra. No Zap também, a conta é gratuita, não tem taxa de manutenção. Toda transferência entre pessoas e entre pessoas e empresa também não tem custo. A gente cobra o que os bancos cobram da gente para estar ligado ao Sistema Brasileiro de Pagamento. Então, as tarifas existem para aqueles serviços como TED, como emissão de boleto, mas coisas que, como o próprio Carlos falou, essas tarifas tendem a zero, né? Tarifas de adquirência, o Paulo explicou muito, né? Assim, ele é um arrecadador, mas tem todo um arranjo
por trás que precisa ser remunerado. Nesse caso do que a gente está falando aqui, tanto no WhatsApp Pay, no Facebook Pay, que é maravilhoso, como nas outras jornadas, e é assim na conta Zap, as transações são gratuitas. O MEI não paga nada para receber um dinheiro do correntista Zap e vice-versa, ou pagar sua conta. Tá? E no Zap, inclusive, o depósito, hoje, como a gente não está no sistema, é um depósito por emissão de boleto. Você pega o real e deposita em qualquer lugar ou faz uma transferência pagando o boleto. Você faz uma liquidação de um boleto a custo zero. Né? Então, não existe barreira nem taxa, José. Obrigado pela pergunta, com relação aos nossos clientes. O Hélio quer fazer também uma parte. E o Marcos também. Pelo jeito, o assunto foi bastante interessante. A pergunta é muito interessante, porque... claro, tem custos, mas o meu ponto seria que a transformação digital ela permite uma massificação e, consequentemente, uma redução de custo. Nesse próprio aplicativo, no WhatsApp, hoje você faz uma ligação telefônica de graça, tá certo? Se você falasse há 40 anos atrás que você conseguiria fazer uma ligação de graça, você já acharia que é uma coisa impossível, né? O que acontece? Nós já construímos um trilho, tá certo? O trilho está lá, a ligação entre os pontos já está lá. Você colocar um vagão para correr nesse trilho é muito mais barato do que você ter que construir a ferrovia. Então, a tendência com a transformação digital é que você massifique o serviço e, consequentemente, você reduza os custos. Eu que estou no mundo dos bancos, os bancos sabem disso. Hoje existem várias tarifas que... não vão existir no futuro, porque elas vão ser feitas dentro de uma infraestrutura que já foi construída e já foi paga, né? E que não vai exigir nenhum esforço adicional para que essa transação seja feita. Então, todos os bancos hoje estão trabalhando estrategicamente com a premissa de que muitas tarifas vão desaparecer. Então, por isso você vê os bancos se conectando, né? Os bancos se alinhando a essas novas... esses novos meios de pagamento para que ele possa continuar atendendo seu cliente. Aí, evidentemente, ele vai abrir mão de uma tarifa, vai abrir mão de uma receita, mas ele vai criar conveniência e vai manter o seu cliente. Então, é um jogo de redução de custo para o usuário, tá? E de adaptação para quem está prestando o serviço. O Carlos também quer falar sobre o tema. Essa pergunta anterior, tá? Que é custo. Custo como também um ofensor. O que, que pode dar errado? Quais são as coisas que podem atrapalhar, né? E tem um relatório da EY, antiga Ernst & Young, que falava da falta de infraestrutura no Brasil, a falta de internet, que o brasileiro não tem internet. Ele eventualmente está sem dinheiro para pagar o chip dele, tá? O plano de dados. Então, a gente tem que lembrar que tem cidadão aí que eventualmente está atrasado. E o bacana é que o PIX do Banco Central, não que vai ser agora em novembro de 20, mas em 21, vai permitir que o cidadão pague mesmo sem internet. Então, ele tira um bloqueio enorme, porque a pessoa que tiver um celular simples, que mal roda alguma coisa ali, até um Nokia tijolão funciona, ele pode gerar um QR Code e pagar. Isso então ele elimina toda uma questão da infraestrutura, a gente não vai ter que ter 5G, nada disso, tá? E reduz o custo também, porque a pessoa pode eventualmente ficar um mês sem pagar o plano de dados, que está numa pior, e ainda assim ele consegue priorizar o dinheiro dele para o pão e para o leite ali que ele vai conseguir comprar, tá? Então é importante ter em mente essa redução de custo que vai ser possível com o padrão que o Banco Central está colocando para 2021. Em 2020 ainda não entra esse padrão. Bom, Carlos, eu vou aproveitar e você fica aí a posto, porque a próxima pergunta é para você e ela vem do Marcos Haddad, que é da Arizona e filiado ao nosso grupo Money Report, Agenda de Líderes. E a pergunta, ela tenho certeza que ela reflete o que vários dos nossos espectadores estão pensando, que é o seguinte: afinal, o que é o PIX que tanto se falou? Acho que precisa de uma explicação melhor. A gente entrou já como se todo mundo estivesse na mesma página. Eu estou vendo aqui, não foi só o Marcos que manifestou essa dúvida, não. O PIX ele é um novo trilho, já que o Hélio falou, os trilhos são pontos, né? Nós temos hoje os chamados trilhos dos cartões, que é o que conectou todos os bancos e permite que o WhatsApp mande dinheiro de um banco para outro banco.
O que o Banco Central está criando no Brasil são novos trilhos. São trilhos de pagamento instantâneo. Vai ser um sistema de rede que vai conectar todas as contas do Brasil. Então, é um novo SPB. O SPB permite que eu mande dinheiro de qualquer conta bancária para qualquer conta bancária. Eu faço uma TED. Só que TED é chato de fazer, eu tenho que digitar um monte de dado, e a TED só funciona de segunda a sexta no horário comercial. O Pix, imagina que é uma TED que funciona qualquer hora do dia e da noite, todo dia, que transmite em 2 segundos, 5 segundos, e que você só tem que ter o número de celular do destinatário. Você, hoje, para mandar dinheiro, eu vou mandar dinheiro para o Roberto Marinho, eu tenho que falar para ele, ó, me dá seu nome, seu CPF, número do banco, número da agência, número da conta. Se ele dá o nome do banco, procurar o nome, tem 2 caixas, o Bradesco tem 2, eu fico confuso, vai ficar, me dá o número do banco, pelo amor de Deus. E é super trabalhoso, né? Ou você faz TED, tem que pagar, ou faz DOC, e a TED custa para o banco, tá? Ele cobra da gente, alguns não cobram, mas o banco tem um custo. Custa mais de R$1 para o banco. O Pix é uma TED muito mais popular, porque ele é muito barato, vai custar para o banco 1000 vezes menos, tá? Vai funcionar qualquer dia, qualquer hora, tanto faz, Natal, Ano Novo, Carnaval, é instantâneo, diferente da TED, que não tem que ser tão instantâneo assim, e eu não tenho que ter o número da conta. O Brasil, o Pix está acabando com o conceito de número de conta. O número da minha conta vai ser o número do meu celular, e eu coloco o número do meu celular na conta que eu quiser. O próprio conceito de portabilidade de salário vai deixar de existir, porque eu vou chegar no meu empregador, eu vou mandar meu empregador pagar meu salário no meu celular. E eu coloco o meu celular onde eu quiser. Hoje, como eu não tenho essa possibilidade de portar o número da minha conta, eu não sou dono da minha conta, se o meu patrão quer pagar meu salário do banco A e eu gosto do banco B, o dinheiro é obrigado a ir para o banco A para depois ir para o banco B. Isso é decorrente do fato de que as contas e bancos são endereçados por números. E eu estou fixo ali, tá? No caso do Pix, não vai ser mais isso. A minha conta pode ser identificada pelo meu celular, pelo meu e-mail, pelo meu CPF. Tá? E como o número do celular está na jogada, o que significa? Eu quero mandar um dinheiro para o Hélio. Na hora que eu chegar no Pix, se eu tiver o Hélio no meu cadastro de endereço, vai aparecer o nome dele já. Quer mandar para o Hélio? Quero. Que isso, se você pensar, esse foi o tchan do WhatsApp. Eu tinha um Skype, tinha várias outras coisas antes, mas eu não, tipo, eu tinha, o Paulo tem, mas eu não sabia que ele tinha, ele não sabia que eu tinha, e a gente usava o telefone. Porque, pô, a gente tem Skype, mas um não sabe o login do outro. O WhatsApp, o que ele fez? Ele introduziu o celular, o número do celular como identificação. Eu abria subitamente e eu via, olha, eu tenho o WhatsApp do Paulo. E mandava o WhatsApp para ele. Isso que fez ele crescer tão rápido e dominar o mercado de mensagerias. O Pix tem o mesmo princípio. De repente, eu não sei que o Paulo tem Pix, não tem, mas eu vejo, olha, ele tem, eu mando. E no fim, o Pix dele está lá na conta Zap. Tanto faz, tá? E o Banco Central, além de ter acabado com o conceito de número de conta, como a conta é só o meu celular, tanto os bancos vão poder ter o celular da conta, como a conta Zap, que é uma instituição de pagamento, que é uma fintech, que é indiretamente ligada através de um banco, vai ter também a possibilidade de receber pagamento. Tanto faz, o Banco Central fez questão que a experiência de uso de quem paga e quem recebe não mude, independente da fintech que você tem conta, ser um participante direto ou indireto. Direto é que está conectado diretamente lá nos fios do Banco Central, está nos trilhos, e o indireto é que está ligado através de um banco. Se conecta via um banco e o banco presta o serviço. Tá? Então, esse que é o Pix, em curtas palavras. É um novo sistema de transferência de dinheiro e que padronizou no Brasil, importante, um QR Code. Então, aquela coisa de você chegar na loja e ter 5 QR Codes em cima do balcão e você paga com um QR Code, paga com outro, paga com outro. Tá? Tipo, a máquina de selo gera um QR Code, só Pix, pronto. Vai receber de todo mundo. Todo mundo vai pagar naquele único QR Code. E o Banco Central obrigou todo mundo que tem mais de 500 mil contas no Brasil a participar do Pix. Então, todos os grandes bancos, todas as grandes wallets, todas as grandes fintechs estão obrigados a participar do Pix. Ele quase que atua como um market maker, porque os pagadores estão garantidos. Cabe a gente aproveitar a oportunidade e virar recebedor. Porque na hora que eu colocar um QR Code para receber, pagador não vai faltar. O pagador está obrigado. Tá? É isso que é o Pix, em resumo. Então, pelo que eu entendi, é um sistema de transações financeiras que roda nos celulares e que faz essa conexão com os bancos, fintechs e estabelecimentos, todo mundo.
Na verdade, ele roda dentro dos bancos, tá? O celular seria o canal de acesso ao banco. Eu vou usar o meu próprio aplicativo do banco para pagar. Na verdade, esse sistema está conectando todos os bancos, assim como o SPB e a Comp conectam os bancos. O Pix está conectando os bancos, mas vai conectar os bancos e as fintechs, todas conectadas. E aí ele vai permitir a fluidez do dinheiro de uma conta de um banco A para uma conta de um banco B, de forma instantânea, aberta e barata. Tá? Perfeito. O Roberto Marinho pediu para fazer uma parte, mas eu vou fazer o seguinte, o Roberto, você dá a sua parte e já responde a pergunta do Bruno Malgara, da Caixa Cartões. Ele quer saber como é que é o processo de monetização do seu negócio para sustentar a empresa, considerando que a conta Zap é gratuita. Então, vamos fazer dois em um. Então, você primeiro faz a parte em relação ao Pix e responde a pergunta do Bruno, por favor. Maravilha. Complementando o que o Carlos falou, o ser humano hoje não é cliente de ninguém. Existe um cacoete muito grande de dizer, não, minha base de clientes, meus clientes são tantos. As pessoas hoje experimentam, elas são livres, né? A internet possibilitou uma fluidez muito grande da experiência do usuário. Então, hoje eu acordo pedindo comida no Uber Eats e durmo pedindo comida no Rappi. Eu acordo usando o cartão A e durmo usando o cartão B, né? Então, é isso que a gente acredita, né? O ser humano com a informação, com excesso de informação, inclusive, ele experimenta. Então, ele está aonde e com quem melhor atende. Pensando nisso, né, já nascendo pronto para o Pix, o Zap só tem uma chave de indexação do cliente, que é o número do celular. Tá? São parênteses que é importante, porque não tem aquele negócio. Eu não sei qual é a minha agência de banco, nem qual é o número da minha conta corrente, muito menos quem é a minha gerente. Talvez há poucos telefones eu lembre, mas o meu telefone eu lembro. E esse número de como você me paga, que é a chave do celular, é assim que a gente já trabalha. Se respondendo, Bruno, do Caixa Cartões, o Zap ele tem objetivo financeiro. Tá? Todos os produtos vendidos na conta Zap, tal como recarga de celular, recarga de bilhete único, recarga de pagamento de contas, você pagou sua conta do concessionário, eu tenho um rebate dessa conta de concessionário, que não é o pagador, o cliente do Zap que paga, mas sim a concessionária por arrecadar o dinheiro. Então, nós somos um marketplace focado em financeiro, mas amanhã você quer investir na XP, poxa, vai lá pela conta Zap, a XP vai dar um rebate para o Zap por estar oferecendo. Hoje nós já distribuímos empréstimo imobiliário de um craque, o Luiz Fernando Figueiredo, da Mauá, né, da Ponte, que fez uma jornada 100% digital para que você possa financiar a sua casa de 200 mil, 300 mil. Então, quando a Mauá faz um empréstimo usando a conta Zap, eu recebo um rebate, uma taxa por isso, uma comissão por isso. Acho que respondi sua pergunta, não é entubando taxa que sobrevive nesse mundo de hoje. Pergunta agora vai para o Caffarelli. Caffarelli, a pergunta é a seguinte, aqui no Brasil nós tivemos uma democratização, digamos assim, do uso do chip no cartão de crédito muito antes do que nos Estados Unidos. Os Estados Unidos usava a tarja magnética e aqui no Brasil todos os cartões já estavam imbuídos de chip. A pergunta é por que que aqui no Brasil o mecanismo de aproximação não se democratizou como nos Estados Unidos? Nos Estados Unidos a gente tem esse mecanismo muito mais utilizado, aqui no Brasil ele ainda está começando. Por que que aqui foi mais demorado se o chip foi tão rápido? Exato, Luiz, a gente cai de novo na mesma situação que a gente falou bastante aqui. Nós temos todo um processo cultural a ser implementado. Acho que o Covid-19, com tudo de ruim que ele está trazendo, ele está nesse momento provocando, no tocante à questão de meios de pagamentos, uma revisita, não sei se o Carlos concorda comigo, mas uma revisita nessa questão. Por isso que eu digo assim, que nós temos um aspecto cultural para ser desenvolvido. Porque na prática você veja que esse sistema hoje de aproximação, ele existe no Brasil há muito tempo já. Há muito tempo a gente utiliza. A questão é que as pessoas se acomodam em você colocar o cartão na máquina, em você digitar ali, e não se toma o devido cuidado para você evoluir nisso. Eu diria para você o seguinte, 100% das máquinas da nossa empresa hoje, da Cielo, elas estão aptas a receber por aproximação.
Agora, se eu te falar que é menos de 2% do volume total de pagamentos feitos por aproximação, você vai dizer assim, poxa, então não tem outra explicação a não ser a questão cultural, que a gente precisa estar enfrentando isso. Por isso que eu digo que o Covid agora traz um incremento nesse processo. E acho também, como o Carlos falou, eu acho que a partir de agora, a gente vai ter uma, com a chegada do Pix, agora com outras soluções, como é o WhatsApp, agora a Pay também, nós teremos muitas alternativas de pagamentos que vão poder conviver de uma forma conjunta. Vai optar o usuário, o consumidor, vai optar de que meio que ele quer fazer o pagamento. Mas volto a insistir na questão cultural. Infelizmente, assim, são momentos que nos obrigam a evoluir nisso. Comentei com vocês que na Austrália, 65% das transações são por aproximação. Então, eu diria assim, o Brasil, ele é pioneiro. O Hélio sabe bem disso lá atrás, quando a gente teve inflação, os bancos ganharam muito dinheiro, obviamente, mas os bancos investiram muito em automação bancária, em tecnologia. O Brasil hoje é uma referência mundial em termos de tecnologia bancária, em termos de tecnologia de pagamentos. Eu diria que você não tem quase soluções fora do Brasil melhor que a do Brasil, você pode ter igual. Mas a gente evoluiu, enquanto a gente evoluiu muito sobre o aspecto tecnológico, a gente deixou de evoluir um pouco sobre o aspecto cultural. O Caffarelli, parece que a gente... O Carlos quer fazer um comentário. Eu concordo totalmente com essa coisa do desafio cultural, tá? As pessoas têm hábitos e costumes e é difícil elas mudarem o hábito. Mas elas mudam quando tem uma vantagem clara, né? Eu comparo esse aplicativo de táxi, né? É muito mais fácil sair do táxi embora sem pagar, sem nada. Tendo aquela vantagem, as pessoas adotaram. Olha como que o brasileiro adotou. Né? Então, o brasileiro é otimista. Mas tem que ter uma vantagem, tem que ter um benefício efetivo, tá? Obviamente que o Covid criou um benefício efetivo. Eu, quando vejo a máquina da Cielo, eu peço para gerar o QR Code, nem aproximação eu uso, para não ter o risco de ter que digitar a senha, que eu não quero pôr meu dedo no teclado, não. Vai que tem Covid ali, né? Então, eu não vou no QR Code. Agora, tem uma coisa que eu acho que vai ajudar muito na mudança da cultura, que não tem a ver com pagamento em loja, mas vai realimentar, que é o e-commerce. O e-commerce, quando você paga no cartão, ok, tá resolvido. Tá, tem chargeback, tá, mas está funcionando. O problema é quando o e-commerce cobra no boleto. E onde que o boleto vai chegar aqui no nosso papo? O boleto, as pessoas, 50% dos boletos de e-commerce não são pagos. Numa Black Friday, você vende um celular, você reserva no estoque, chega lá, vendeu para o Hélio. Daí o Aloysio queria comprar, eu falo, desculpe, Aloysio, já vendi, o Hélio já comprou. Daí o Hélio não paga meu boleto e o celular sobra na minha mão. Daí eu falo, Aloysio, quer? Daí o Aloysio, já comprei do outro. E eu mico um celular na minha mão. Quer dizer, eu fiz uma campanha na Black Friday e não vendi o maldito celular porque ficou bloqueado por um boleto não pago. Tá? Então, o boleto no e-commerce é bacana, que o dinheiro entra limpo, não tem MDR, não tem nada. Mas você olha, pouco varejista dá desconto no Pix no e-commerce. No Pix não, no boleto no e-commerce. Apesar de entrar mais barato para ele, não ter chargeback e tal, tem muita perda. E é muito caro você converter uma venda, é muito caro você convencer o cara a visitar seu site, pôr um produto no carrinho e pagar. Você não pode morrer na praia nesse momento. O cara decidiu pagar, gerou um boleto e esqueceu de pagar. E pior que eu esqueci de pagar um faz duas semanas, tá? Eu comprei o negócio, não chegava, falei, pô, eu esqueci de pagar o boleto. Tá? Então, esse pessoal do e-commerce que está cobrando, que não tem cartão, ele vai pôr o Pix. O Pix não serve apenas no celular. O QR Code do Pix pode estar na conta de luz, pode estar na conta de água e pode estar no e-commerce também. Tá? Então, ele substitui o boleto. E aí o cara vai lá, opa, peraí, eu vou colocar aqui desconto de 10% no Pix, no boleto eu não vou pôr mais, porque o boleto é uma praga. E aí a vantagem real que eu estava falando no começo. Eu vou olhar lá no e-commerce o celular com desconto de 10%, opa, que Pix é esse? Vou baixar. E na hora que eu tiver o Pix na minha mão, porque eu comprei no e-commerce, e o e-commerce está crescendo com a Covid, eu vou aprender a usar. E aí eu vou usar na padaria também, porque daí eu comecei a aprender. Tá? Então, assim, o e-commerce deve ser um dos grandes motores para dar essa largada no Pix. Tá? E aí fica até uma oportunidade para os adquirentes que estão em todos os e-commerce, cobrando cartão, elas podem cobrar Pix. Porque o Pix já tem aberto, ele pode ser cobrado pelo adquirente ou pelo banco que atualmente atende o boleto. Vai ter uma disputa aí da adquirente com o banco, né, para pegar aquele boleto novo, boleto de código de barra quadrado, né, em vez de ser no e-commerce. Então, eu acho que para romper esse hábito cultural tem que ter vantagens, e a vantagem do desconto nos e-commerce pode ser um dos caras que vai dar um kick-off forte aí.
Obrigado, Carlos. Parece até que eu combinei com o Caffarelli a pergunta para o Hélio Magalhães, mas não foi combinado, não. Foi uma coincidência. O Alberto Leite, da FS, ele mandou uma pergunta. Na verdade, começa com um comentário dizendo que os bancos brasileiros investiram muito na época da inflação e conseguiram uma proeza, que foi a de compensar as operações instantaneamente, que essa compensação, de uma certa forma, com o PIX e outros mecanismos, foi anulada se houvesse uma competição entre Estados Unidos e Brasil, por exemplo. Então, ele pergunta para o Hélio o seguinte, quais são os próximos passos que a gente pode esperar em termos de novidades tecnológicas no sistema financeiro, no sistema bancário, daqui para frente, além dessa democratização que a gente está vendo junto aos meios através das redes sociais? Bem, acho que essa é uma boa pergunta. Primeiro, o PIX, que em novembro começa a ser tá disponível, eu acho que já é uma transformação significativa, e o Carlos deu uma boa aula para a gente de como é que o PIX funciona. Tem uma outra onda que é bastante importante, que vai acontecer nos próximos anos, já começando esse ano, que é o Open Bank, né? O Open Bank, os bancos vão ser obrigados a permitir acesso, uma vez que o cliente dê essa autorização, de outras entidades acessarem as suas informações no banco. Exemplo, se você quiser pegar um empréstimo em uma outra instituição e autorizar o seu banco de passar as suas informações, essa outra instituição vai poder, analisando as suas informações, coisa que só o seu banco tinha, e fazer uma proposta para você. Isso já foi implementado na Europa, a Inglaterra foi o primeiro país que fez essa implementação. Isso aumenta muito a competitividade, isso coloca todo mundo no mesmo nível em termos de competição, porque num sistema em que a informação do cliente fica só para o seu banco, ele tem a vantagem de te conhecer e conseguir fazer uma oferta para você, e o outro, não lhe conhecendo, não conseguiria fazer uma oferta tão boa. Então, o Open Bank é uma outra transformação significativa que nós vamos ver muito em breve no sistema financeiro. A integração é feita também por uma solução tecnológica. O banco vai ser obrigado a permitir esse acesso através de um API. As fintechs, outros bancos, qualquer entidade, uma vez de novo que o cliente permita, vai poder acessar essas informações. O mundo bancário vai se tornar um grande marketplace, em que vai existir uma integração muito grande entre todos os players, e o cliente é que vai tirar proveito disso, né? Ele pode ter um produto A com um banco, um produto B com outro banco, e ter essas informações todas disponíveis para que sejam utilizadas a seu favor. Os bancos hoje já entenderam que não é banco ou fintech, é banco e fintech. Então, a pergunta é como é que você faz essa integração de tal forma que o cliente tenha o melhor dos dois mundos, tenha toda aquela infraestrutura que o banco desenvolveu e foi citada aí na pergunta, aquele desenvolvimento que foi feito na época da inflação, onde time was money, né? Você tinha necessidade de mover dinheiro muito rapidamente. Toda essa infraestrutura já está instalada, os bancos sabem fazer isso muito bem, têm a escala para fazer isso muito bem, junto com a integrado com aquele novo entrante, né, que é a fintech, a startup, que vem especializada num único serviço ou produto, onde ela faz excelentemente bem, em benefício do cliente, e com isso você poder juntar os dois. Já ficou muito claro para o sistema bancário que o mundo vai ser feito de parcerias. Essas parcerias são baseadas em soluções tecnológicas, e o grande vencedor é o cliente, o grande vencedor é o usuário, né? Nós falamos muito no problema social, com a aplicação aí que o Roberto descreveu muito bem, mas eu acho que todo mundo vai sair com benefícios significativos com essa onda do Open Bank. Tem mais coisas para serem faladas, mas o Open Bank, o Aloysio, merece aí uma sessão específica aí do Money Report. Bom, Carlos está querendo fazer um comentário. Dentro do PIX, que vai ter quatro fases, tá? Vai ter uma fase, acho que é no último ano,
que vai ter venda com documento. A gente vai poder pagar um imóvel e transferir a propriedade do imóvel automaticamente com o pagamento, tá? O conceito de smart contract. Então, PIX não é só para comprar café, tá? Ele serve para comprar imóvel. Vai liberar o navio lá do porto no domingo, não vai ficar parado o fim de semana inteiro pelo pagamento. Vai liberar o caminhão do combustível na refinaria, abrindo a catraca automaticamente, tá? Vai reduzir muito o custo do Brasil desses pagamentos que não pode acontecer no fim de semana. Então, tem 4 anos, tem 4 fases o PIX, tá? Mas eu concordo plenamente com o Open Bank, que é outro desafio legal. Nesse Open Bank, os bancos podem começar a virar plataforma, né? No Android, todo mundo usa Android. Mas o que a gente usa para mandar mensagem? WhatsApp? A gente usa o Facebook? A gente usa várias coisas que não são do Android. Mas nem por isso o Android não é o dominante, que ele é a plataforma. Ele suporta vários players. E se você pensar, antes do Waze, vários faliram. Vários eram errados. O Android, a Google, não perdeu um centavo pelos que faliram. O bacana de você ser plataforma é que se cria um ecossistema em cima, darwiniano, que alguns vão falindo, outros vão dar certo, e você colhe só os que deram certo. Então, quando o banco vira plataforma e ele aceita parceiros em cima do banco, ele passa a ser, na verdade, ele pode não ter o cliente final em tudo, mas ele sendo plataforma, ele sobrevive pela riqueza da comunidade, do ecossistema que tem sobre ele. E eu acho muito importante que os bancos adotem rapidamente e sejam positivos com o Open Banking. Porque, veja bem, hoje, com a instituição de pagamento, vamos pegar um RP gigante no Brasil, SAP. Quanto do PIB brasileiro a SAP cobra? Quanto do PIB brasileiro a SAP paga como software de RP nas grandes empresas? Eu suponho que seja uma parcela expressiva. A SAP pode virar um banco. Não um banco, mas uma instituição de pagamento. Se não tem Open Banking para ligar o SAP, ela fala, quer saber uma coisa? Viro eu um. Então, se demora muito para sair o Open Banking, daqui a pouco ela vai começar a falar, a experiência justa é o seguinte, SAP virou banco, e quando eu emiti um boleto, um PIX, é do meu banco mesmo, tá? Porque ela origina as transações. A Lynx já fez isso no caixa registrador, ela cobra, tá? E tem um outro no Sul, acho que a CNU também está criando. Então, já tem RPs tendo ideias de virar banquinho, fintechs, tá? E na hora que os softwares que originam as transações, software de folha de pagamento, software de cobrança, software de pagamento, empresa que cobra condomínio, eles estão na ponta. Se eles começam sem Open Bank, eles fazerem eles mesmos, daqui a pouco o banco perdeu a chance de ser plataforma. Então tem um debate muito grande se o Open Bank é bom ou ruim para os bancos. Eu acho que o Open Bank é ótimo para os bancos e permite que os bancos virem plataforma e chamem esses caras todos para serem parceiros antes que eles resolvo fazer por conta própria, tá? Porque tá fácil virar banco hoje, né? Eu tô vendo aqui nos bastidores, tanto o Caffarelli como o Hélio estão concordando. Eu acho que seria interessante o Hélio ou o Caffarelli falar alguma coisa a respeito aí. Qual dos dois fala? O Hélio tá mandando o Caffarelli falar, o Caffarelli tá mandando o Hélio falar. Então vamos lá. Helinho, você, por favor. Não, eu concordo com o Carlos. É uma oportunidade para os bancos. Tem gente que começou a olhar isso no início como sendo um tremendo de um problema, um desafio. Muito pelo contrário, eu acho que é uma transformação. Tem aquela frase famosa do Bill Gates, que você precisa de banking, mas você não precisa de banco. Né? E ele falou isso há, não sei, 20 anos, cara, 20 anos atrás. E a verdade... 30 anos. Então, a verdade é essa. Você não precisa do banco, você precisa de banking. E banking hoje está se transformando num portfólio de produtos muito variados. Uma das coisas que o banco estava acostumado a fazer, principalmente no Brasil, como resultado da inflação também, o banco oferecia todos os produtos para o cliente. Hoje está óbvio que você não consegue ser eficiente em todos os produtos. Então, você vai construir parcerias para oferecer alguns dos produtos. Além dos produtos, o Carlos deu bons exemplos de outras coisas que o banco pode ser um viabilizador, né, através desse ecossistema, através dessa plataforma, ao invés de o cliente ter que ir para um outro ambiente para fazer ou ter uso daquele serviço. Passo agora para o meu amigo Caffarelli. Não, eu concordo totalmente e vou dizer para vocês o seguinte, o Hélio falou uma coisa importante. Com o Open Banking no Brasil, assim, banco que for competente vai se dar bem. Não vai se dar bem aquele banco que hoje não tem um envolvimento direto com a preocupação em atender o cliente. Foi dito, o Carlos e o Roberto falaram uma coisa importante também. Hoje, cada vez mais, a gente está vivendo digamos, um empoderamento do consumidor. E esse empoderamento do consumidor, ele vem para ficar e ele vai ser muito exigente, não só no serviço bancário, mas em tudo que ele vai
consumir daqui para frente. E vale para os serviços bancários também. Então, eu diria o seguinte, quem vai ganhar com tudo isso, como o Hélio falou, é o consumidor, na medida que os bancos se obrigarão cada vez mais a terem produtos e serviços adequados à realidade de cada um. Então, antigamente, você fazia um produto num banco, você definia o canal que você ia se relacionar com o seu cliente. E o produto era um produto praticamente comoditizado. Cada vez mais nós vamos ter que ter produtos customizados, adequados ao cliente, e o canal é da escolha do cliente e não do banco. Acho que esse é um ponto que está acontecendo de uma forma muito, muito clara nos dias de hoje. E volto a dizer, o Brasil hoje é benchmark em termos de tecnologia bancária. E eu acho que nós vamos ter uma grande vantagem em tudo isso. E muito importante também na medida que a gente consiga propiciar aí a inclusão bancária nesse processo. Muito bom, Caffarelli, muito obrigado. Eu gostaria de agradecer a todos vocês. Nós temos quase uma hora e meia já de debate virtual. Nós precisamos encerrar agora a nossa transmissão. E eu queria agradecer muito ao Caffarelli, Roberto, Hélio, Carlos, pela verdadeira aula que vocês deram aqui em relação aos novos meios de pagamento. Eu confesso que aprendi muito, desconhecia 90% do que foi dito aqui no nosso debate virtual, e a julgar pelas perguntas, eu percebo que a nossa plateia também estava um tanto quanto desorientada em relação a esse tema, e depois do nosso debate isso mudou bastante. Eu também convido a todos a participar do nosso debate virtual de amanhã sobre transformação digital, que terá Google Stocco, Fernando Teixeira e Marcelo Gonçalves como os nossos debatedores aqui. E termino agradecendo os nossos patrocinadores, a Adobe, o Grupo Comalate, o Grupo J Pessoa e a FS também. E, evidentemente, agradecendo a Atmo Digital pela sessão da plataforma, sem a qual a gente não conseguiria falar com todo mundo ao mesmo tempo e de uma maneira tão simples e tão prática. Muito obrigado a todos vocês e até a próxima. Abraço. Boa noite. Obrigado. Boa noite para todos. Boa noite. Até logo. Obrigado. Um abraço.